Olá, investidor. Meu nome é Wagner Caetano. Inicio agora o programa Radar 1947, 7 do 1 de 2021. Eu já estou aqui em São Paulo, capital, 24 graus. Desejo tudo de melhor a você que me ouve, saúde e paz. Pessoal, seu like é importante, se inscreva no canal. Se puder compartilhar o vídeo, eu fico muito grato e vamos em frente firmes na luta. Eu vou começar os estudos de hoje olhando aqui o CCM, que é o milho. É corn né milho aqui Brasil você vem no primeiro contrato e um aluno querido pediu aqui está o estudo eu espero ajudar o caso do, do milho foi uma típica correção né uma pernada de alta muito forte corrigiu até um ponto intermediário eu poderia até usar fibo aqui mas eu vou mostrar uma técnica mais raiz aqui para vocês que é interessante ó 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 quadrantes. Sei que eles são desproporcionais, é mais uma estimativa. 1, 2, 3, 4, 5, 5 quadrantes. É mais ou menos a metade do movimento. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Mais ou menos a metade. Independente de qualquer coisa, teve o padrão fora da banda, dentro da banda e uma pinça de fundo. Então, inúmeras razões aqui para comprar. Adentrou a banda. E aí ele cumpriu uma simetria em V aqui em cima, mas parece que vai ter a continuidade da alta. Né? Então, é isso que nos parece. Queridos, eu vou é, observar aqui né, os comentários dos nossos alunos. E aí eu vou fazer os estudos, alguns estudos em cima disso. Francisco Paes, boa tarde, Wagner. Informações muito importantes, obrigado. Renata Santala, boa tarde professor, tudo bem? Tudo ótimo. Ela pediu a R 3 F. Ela pediu o fracionário, mas eu vou fazer o estudo do ativo. É, o fracionário, ele é para quando você não pode comprar o um lote. Você é compra um ativo. Então essa ação teve um IPO recente, né? E desde então só subiu. Ela pegou. Eu vi muito isso em 2002. Saiu o IPO, o ativo dobrava de preço. É, isso aconteceu. Eu peguei Cozan fazendo isso, várias ações. A única que decepcionou um pouco a época foi o UOL. Agora comprar aqui em cima eu não compraria. Tá longe da média. Dá uma impressão de formação de topo aqui. Talvez nos R$ 9,00 tal. Justificaria uma entrada. Renata, agora de repente você está comprada, onde é que eu colocaria o stop? Abaixo da mínima de ontem, não intradei a 10,10, 10, colocaria a 10 reais. É o que eu faria, seria um ponto equilibrado. Eduardo Azevedo, boa tarde professor, poderia olhar o gráfico da BIF3? Claro, uh, MRV3 e DMVF3, poderia sim. Então eu vou olhar aqui a BIF3. Colocar esse ativo aqui na tela. Os frigoríficos, né? É... Eu cheguei a conversar com, com um amigo que tem dois frigoríficos, Minerva e Marfriga em grande quantidade, é um produtor agropecuário e tal. E ele falou que é revoltante ver as bolsas nas máximas históricas e os frigoríficos em queda. Primeiro, o gráfico já tinha adiantado, simetria em a não tem sinal de fundo. Em algum momento vai subir, mas não tem sinal gráfico nenhum, nem de fluxo, nada. Ok, daí ele pediu MRV também. Então o que está subindo realmente é Blue Chip, né? a Ação Vale, Petro. MRV, a gente fez um baita trade na última imersão com ela. Ela já tinha adiantado o movimento de queda, porque ela quebrou um paradigma aqui de formação de topos. Fundos ascendentes Isso aqui é praticamente um canal, não tem sinal de fundo simples assim. De repente, quem é muito corajoso, né? Se comprar o ativo e colocar o stop logo abaixo das mínimas recentes, tá coladinho ali, menos de um cento de só pode fazer sentido, mas a chance de ser estopado é maior do que a do ativo subir. Só que se estopar, perde pouquinho, se subir, decola, né? Então, tem essa ideia para quem está consciente. E a DMVF. 3, que é a Demil, a né, empresa de setor farmacêutico. Olha, ela tem um topo duplo, claro, está desenvolvendo. Geralmente, quando é uma breve correção, o nosso querido amigo que pediu aqui, o Eduardo, quando tem uma breve correção, para na média de 21, mas muitas vezes a gente consegue traçar uma linha de tendência também. Uh, essa linha de tendência talvez ela fique mais fidedigna se a gente traçar dessa forma. E essa linha de tendência foi perdida. Então, teoricamente, a gente vai ter continuidade da baixa. São três soldados vermelhos aqui. Não tem o branco, um padrão que a gente aprende na análise técnica. Parece esse padrão que ela fez aqui, né? 1 2 3, aí ficou de lado, caiu mais um pouco. Ó. Padrão muito forte, então não, não tem perspectiva na minha opinião de compra o ativo não. É, e na verdade nem cabe usar fibo aqui, sendo sincero, porque já desceu bastante, tal, eu me ligaria mais na média e na LTA mesmo. Uh, aí o Alexandre Carvalho, seja bem-vindo, Alexandre, espero que o canal seja útil para você, dólar ou bitcoin, eu prefiro Uh, neste momento, Alexandre, o dólar. Porque se a gente olhar o Bitcoin, a não ser que tivesse uma boa correção, é muito complicado. Uh, quando o ativo está subindo, fica todo mundo dizendo, ah, 39 mil dólares é fichinha, ele vai a 100, 150 mil dólares. Só que é complicado você comprar esticado. Né? Se a gente botar um gráfico semanal aqui, né, o ativo simplesmente dia 7 de setembro, ele estava a 10 mil dólares, subiu 300% em quatro meses, né? Agora, em um cenário corretivo, aí eu acho interessante. Agora o dólar é sempre dólar, né? No caso uh, os dois estão um pouco esticados, mas o Bitcoin está mais, né? Então a gente pega o dólar aqui, por exemplo, um pullback. Lembra que eu falei que esse tipo de barra? Pode parecer loucura porque o mercado de ações é comprador, mas esse tipo de barra de ignição não fica por aqui, então tem continuidade. Então, esses recursos do dólar foram oportunidades. Inclusive, hoje eu falei claramente lá no Telegram, falei para o meu grupo, né? Nós não estamos posicionados no dólar, mas era uma oportunidade de compra, porque foi o teste desse topo anterior. Então, neste momento, eu preferiria o dólar, ou caso o Bitcoin tenha uma forte correção. Bitcoin você pode dividir o lote mas eu iria no dólar aí ah, ele veio aqui até uma retração de fibonacci que eu tinha marcado enquanto acima assim, de 5 416 e 500 nós temos um pivô de alta abaixo disso pode fazer um topo duplo descer forte e de repente ficar uma entrada para quem está de fora e busca é, alguma proteção alguma coisa assim e você pode se basear por essa reta também essa LTA se ela for perdida ela deve trazer pressão vendedora ao dólar que seria um eixo quem sabe até de topo duplo e tal ok então acho que está respondido gosto que os alunos participem uh, César Paulo sempre conosco boa tarde Wagner boa tarde boa noite né estou gravando à noite Analisando possíveis ações para entrada, verifique que as ações do setor imobiliário e estão muito amassadas. Uh, grande abraço, bem observado. É isso mesmo. A gente viu a MRV, né, César. Se a gente colocar aqui, se a gente colocar a Lopes, que é uma ação que está no meu radar, extremamente arrebentada, ó. Pivô de baixa aqui, a gente vê MRV. Se a gente colocar a JHSF, uma ação considerada premium, né? Não tem trégua, fez aí o oco mesmo. Então é isso. O setor de frigorífico, construção, não tá no state of art. Pode ser uma boa oportunidade numa segunda pernada de alta. Seu comentário é inteligente está correto. Alexandre novamente, olha, professor, minha visão. De mercado você ampliou muito quando passei acompanhado pelas redes. Obrigado, ficou feliz. Você é muito ligado no dólar Bitcoin, é verdade. Próximo radar como, poderia fazer uma reserva em dólar. Reserva em dólar você pode comprar fisicamente, mas aí tem spread. Eu acho melhor você ou comprar dólar futuro, ou melhor, Alexandre, manda um pouco de grana para fora, através da Avenue que é uma excelente corretora, e de repente deixa a grana lá, vai comprando ações de leve, eu acho que é a melhor forma. Uh, sobre o site aqui fora do Brasil, esse site eu não conheço agradeço a e dedicação nessa sua missão educacional, muito obrigado, fico muito feliz com o reconhecimento eu gosto da Poloniex lá fora, o, o conteúdo interno da cultura Poloniex é muito bom uh, uma vez eu falei da Poloniex aqui, o YouTube cortou meu vídeo, eu não consegui promover precisa acontecer de novo, paciência é, a Bittrex, a Binance, é legal ele vai provavelmente ele não vai deixar eu promover o vídeo, mas aí paciência. Diz enquanto está chegando perto do aniversário, tudo acontece, né? Uma desintegração de karma, então vamos em frente. E... e firmes na luta, mas eu sou otimista por natureza e um guerreiro, um lutador. André Luiz Gomes, professor, espero que tenha passado excelente fim de ano. Eu passei sim, tudo excelente. Ele entrou no fim do ano passado em BAC e na WFC são dois bancos, né? Com a perspectiva de aumento de juros, ele viu que as ações dispararam. Eu só poderia estudar esses ativos? Claro. Poderia sim. Ele passou em Santos com a família. Está preso desde maio de 2021 pelo Brasil devido às fronteiras. Caramba. É, é mas pelo momento com atenção a oportunidades que se abriram nesse ano que passou. É, todos nós estamos presos de alguma forma, né? Então vamos falar de BAC. WFC. Então vamos lá. Se ativo eu ganhei uma grana com ele em 2000 e. É, no passado que eu realizei lucro, é bem que of America. Olha que loucura, né? O ativo em novembro estava 23 e 10, agora está 33. Multiplic... Praticamente subiu 50%. Apesar da alta de hoje estar tá distante de média, fechou na mínima. Né? Eu acho que é o momento de realizar pelo menos uma parte, na minha opinião, e trabalhar com stop curto para o restante. A gente tem a Wells Fargo, que é uma ação que eu namoro, namoro, mas num caso. Já eu trabalhei com outros bancos, JP Morgan e tal. Esse ativo tem sinal de topo. Esse né? daqui é uma estrela cadente. É, muito se fala agora que a análise técnica não serve para nada, que tem o lance do fluxo, pode até ser. Quando você tem uma irracionalidade, mas quando começar a cair, vai funcionar pra caramba. Se começar, né? Não sei se vai começar também. Não é... Gente que já viu de tudo no mercado, quando o negócio se embala é. E ele perguntou de Tube e BBD, que são ADRs aqui de Tube e Bradesco. A DR de Tube tem o lance do dólar, por isso que ela não está tão forte, né? É inversamente, o dólar cai, ela sobe, só o dólar sobe, ela não sobe na mesma proporção. Uh, eu diria que para fazermos aqui um estudo de maneira impessoal e tudo, a gente teria que observar essa RTB Acima dela deve subir fortemente, abaixo dela... Pode ter uma correção. E aí, ele pediu a BBD também, que é a DR do Bradesco. Mesma situação. Não subiu na mesma proporção que seus pares aqui no Brasil. Mas o movimento limitado pelo Dora. A LRTB divide o homem dos meninos, o território dos touros e dos ursos. Para a gente ter uma ideia, né, comparando com os com seus ativos mãe aqui no Brasil, você vê a BBD já bem mais forte, né, uma alta de 2,84. Esse cenário aqui de oco. Eu acho que ele não faz sentido. O que a gente deve fazer aqui? Tenho 27,81. 27,86, pego o ponto mais alto. 27,86 é o ponto que divide o território comprador do vendedor. Simples assim. E vai ser o caso de tube também, né? Só que tube já rasgou todas as máximas aqui. O movimento é impressionante mesmo. Né? Aí a gente teria que pegar o ponto mais alto aqui da movimentação. O que me parece agora é que quedas serão oportunidades de entrar na ponta compradora. E para quem está vendido, sair do enrosco. Essa é a impressão que me passa no momento. Né? Essa impressão. Então, vejamos aqui. Hum, legal Deniseí é muito bons estudos no meio do pregão Eu fiz isso ontem né e realmente Eric ontem subiu 4 mil pontos e hoje subiu muito mais né impressionante uh, o Alex professor poderia analisar essa capr 11 claro política sobre política sem assim, citar discussões entendo que houve está havendo grande fraude nas eleições Americanas tal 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 pode ser mas assim hum, não não vai prosperar nada na minha opinião nesse sentido do trump questionar depois do que aconteceu ontem, não. acabou. Né? Agora tá falando até impeachment do Trump e tal, uma loucura, né? Poucos dias no governo. Só que aí, se ele tiver impeachment, ele vai ter provavelmente problemas para se candidatar futuramente, coisas do gênero, né? Praticamente matariam o Trump, Trump politicamente. Pela idade que ele tem e tal. O Amaury, parabéns pela forma como dizia a posição vendida, tal, tal, ele falou de ontem, né? Uh, e aí. SAPR3 PR11 primeiro, eu vou fazer. Essa Nepar né, é mais um setor, a gente estava falando de construção, de frigoríficos e tal. É mais um setor que não está no state of art, não está aí na, na crista da onda por parte dos compradores e vai descendo e é um setor. Construção, frigorífico, saneamento, vai gerar oportunidade e provavelmente se ocorrer uma correção é um setor que deve ser alvo de compra. Sim, buscou um objetivo de curto prazo que eu tinha comentado desde aqui de cima. Isso daqui foi um típico gap de fuga, e esse de medida, não? A medida geralmente marca mais ou menos ali a metade do movimento. Né, e veio no 2363 e não segurou, e caindo com volume. Não. RDOR3, o Amauri pediu. Eu nunca vi esse código. É Reddor? Se for Reddor eu vi, é Reddor. Uh, esse gráfico deve estar errado, aqui no cartesiano, por isso que é bom ter simula uma plataforma. Reddor o gráfico está errado realmente. Parece uma, uma roda gigante. É, houve um pivô de alta, né, acionada a 65, 67, sem sinal de fundo. Simples assim. Seria um tiro no escuro aí que pode dar muito certo pelo fluxo ou continuar caindo forte. Então não tem nenhum sinal gráfico. Ah, aí o Lindomar, nosso amigo, primeiro... Eu agradeço aqui o, o depoimento do Marcos, né? Ele falou palavras bacanas aqui. Muito obrigado. Obrigado pelo Ronaldo Sérgio Tranqueira Guimarães também. Ele agradecer o estudo da CSN. Né? O Espartano fala, o professor disse que quando é muito óbvio deveria cair a negativa, a bolsa sobe. Aconteceu hoje. O Márcio, o Guerra civil nos Estados Unidos e o mercado ignora totalmente. É verdade. Né? Ontem foi algo muito forte que aconteceu. Aí, o Paulo comentou sobre o, o menino índice ontem. Luciano falando da SAPR11BIF3. Uh, eu estudei os dois ativos por coincidência aqui, maravilha. E a Cris Silva, quero ver quando o fato a bolsa corrigir quem está preparado. Ou o Cris Silva, pode ser a ou o Cris, né? E, então, vamos ver o que o nosso querido amigo Lindomar falou do dólar: seria alvo no 5810. É, ele disse que, no caso, se cumprir essa figura... Olha, em amarelo, eu não duvido de nada. Mesmo porque, se a gente observar, por exemplo, o mercado de juros, ele está em alta. né? Lembra que eu falei que os juros eram a compra aqui embaixo? Três soldados brancos, é muito louco. Juros para cima, dólar para cima e bolsa para cima. Eu já tinha visto, por exemplo, é, dólar para cima e bolsa para cima. Agora, dólar, juros e bolsa para cima, eu confesso que... É algo novo hein pra mim, mas é possível sim. Já penso se os juros verem no 7 aqui? Quer dizer, aí tudo isso com bolsa para cima, aí seria realmente bem louco, né? Seria. Uh, aí tem o João, né? Ele perguntou isso ontem. Então, João, eu, hoje subiu, né? Eu acho que se houver uma queda, vai ser oportunidade para sair fora da. Da venda. Nós estamos vendidos, mas a gente já vendido nos 120 e 300, tinha ganho uma grana legal na é, na compra, quase 5 mil pontos. Se descer ali pelo 120, eu pretendo zerar a venda, eu acho que vai descer. Acho que vai descer amanhã, inclusive. né, O que não dá para acreditar mais depois do que a gente viu ontem e hoje é, é que o mercado vai ter um circuit breaker, vai despencar, vai ter uma correção legal, aparentemente não. Pelo menos não agora. Ok? O Rafael Jardim. Tá impressionado com as mineradoras. Tem sentido essa valorização? tem Algo, algo acontece? É o um minério, Rafael. Minério. a uh, notícias sobre aço na China. China quer assegurar uma produção menor de aço bruto. Total, total. Tal, uh, todos os dias no cenário eu detalho porque é que o minério subiu no dia anterior. Se quiserem assinar lá no site, está à disposição. Ok? Então. E aí, a gente tem dois pedidos aqui, EZTEC e Arezzo do Paulo. Então vamos lá. Falar de... Aí eu falo da vale. Então tem EZTC3, setor condenado, assim como frigorífico e saneamento, não tem sinal de topo de fundo. Isso daqui foi um típico oco. Tem vários setores embaixo, eu tenho falado disso. O que está em alta são setores, são as ações blue chips. Estão puxando através delas por quê? Porque são as empresas mais líquidas, as queridinhas dos estrangeiros. Caramba, eu só quero copiar a elipse. Só isso. O uh, deu certo. Daqui aqui é um oco típico. E né? era um setor que vinha em alta. A RZZ3. O que, que aconteceu aqui? Aquele padrão que eu sempre ensino. Você tem uma quebra dos topos e fundos ascendentes, né? Dá para marcar. por essa reta. Correto? E agora tá numa LTA. Que é uma LTA meio torta aqui, né? Mas que for perdida, de repente a Arezzo vai fechar esse gap aqui nos 55. Eu apostaria neste cenário. Ok? Então, tudo respondido. Missão cumprida. Deixa aí seu comentário. Peço ativo. Você que me ouve. É muito, muito importante para mim, para minha equipe. E aqui é o seu espaço. Pessoal, falando da... Né, das nossas gigantes aí eu vou falar da Vale 3 né Vale 3 a assim, 100 lembra que eu comentei que buscaria fácil aí o 100 pelo andar da carruagem 102 e 32 não tem sinal de topo Marobuzu professor é uma barra de exaustão é possível é possível que sim é possível que sim se amanhã cair é a barra de exaustão aí tem a Petro 4 Petro4 anulou a Shooting Star de ontem, ela praticamente anulou, né? Ela rompeu a máxima, que é o 30,90 e fechou 10 centavos acima. Para conseguir pegar algum sinal, alguma coisa, uma virada, por exemplo, nesses ativos, é só no intraday. se você ficar esperando perder a mínima, aqui, você devolve uma grana. Simples assim. E tem IVVB11. E VVB11 subindo para caramba, né? por causa do, do SP, tem o lance do dólar. Nesse caso, o dólar impacta positivamente, então subiu muito forte. Eu colocaria stop pelo intraday também, para não devolver lucro. E nós falamos do dólar, dos juros, então tem aqui o IFNC subindo como se não houvesse um amanhã. O divisor de águas que separa homens dos meninos, o território dos touros do território dos ursos é a região de 12, 4,85 por aqui. Tem banco americano com sinal de topo. Mas o fluxo está comprador. Lá fora também. Na. BBS3 quebrou esse paradigma né, da ideia de, de ter um topo mais baixo, uma barra muito forte hoje. Não parece exaustão. Bradesco 27,86 é o divisor de águas. Pode fazer um pivô de alta tá novo ou um topo duplo. Enquanto vos falo que começa uma chuva torrencial lá fora. E Tube já rompeu esse ponto. Ele é um ponto de stop interessante. 32,43. Aí temos Itaúsa. Tem chovido violentamente né, em vários locais. Impressionante. No caso... Seria o 11,94 aqui o ponto. correto, fez uma espécie de retângulo curto, uh, no caso de Itaúsa, eu, usi, eu usaria um gráfico intraday, eu acho que seria um desperdício você esperar o ativo bater num ponto do diário, então pô, eu pegaria os 12 10 aqui onde está a média de 5 e colocaria como stop inteligente aí nós vamos ter samb11 né, os bancos praticamente afastaram <coughs> esse cenário do oco, né? A gente atualiza o ponto chave agora o 46 com 60 que divide o território comprador do vendedor, né? Bom volume hoje. E aí AMBEV Ambev tá com alguma dificuldade de passar essa região Isso é interessante Mas o fluxo tá para cima Teria que ter algum sinal de mudança muito forte Alguma coisa no semanal E B3, movimento típico aqui na média Correção típica, bateu na média, subiu Acima de 69,99 Também trabalharei com stop no intraday Botaria um 30 minutos aqui Pô, ainda bem que eu vim de carro para o escritório. Que apesar de ser perto de casa, eu iria tomar uma chuva forte hoje. Então, ah, vejam que o objetivo aqui ele foi atingido, a 6194. Eu colocaria stop abaixo desse quinto aqui, 6140 eu colocaria. No intraday, se abrir abaixo, cairia fora também. Então, os ativos aqui a gente já fez. Falemos então do Bova 11, máxima histórica. Marobuzu, pode ser barra de exaustão? Pode, mas seria meio que ingênuo ficar torcendo aqui. É a mesma coisa no caso do Ibov Uma barra só varreu uma semana de negócios. E no caso do Mini Índice, eu, a gente pegou uma, uns 5 mil pontos aí do 115 e pouco até o 120 e e lá a gente vendeu. Ontem fazia sentido manter a posição. Forte volume com uma chute estar Hoje varreu. Então, uh, a grande questão, sabe qual que é aqui, pessoal? Que é que muita gente que opera o índice precisa entender é a seguinte: se você fizer, por exemplo, ó, 123 e 800 dividido por 120 e 300, não, aqui não 123 e 800. Por 120, você está falando em 2,90 de alta, né? porque o número, né? o valor numérico de fato do mini índice ele é muito alto. Né? Então, por exemplo, se ele cair 3%, ele vai ali perto dos 120 mil pontos. Então, por exemplo, se houver um teste aí, o que, que a gente vai fazer? A gente vai pegar esse ponto mais alto 12585. Ele é o topo anterior. Qual que é a minha ideia? Como 120 mil pontos é um ponto psicológico, pode ser que a gente tenha a perda do 12585 e ele desça um pouco abaixo disso. E deu oportunidade tanto de zerar a venda quanto de virar a mão para a compra. E aí eu tenho algumas ações engatilhadas para montar a carteira. Não é Vale, não é Petro. São outros ativos no cenário corretivo. Ativos que não foram ainda. Então eu acho que correções no mini índice que se ocorrerem é, são oportunidades de compra. Eu concordo com... Depois de hoje eu concordo com isso. Então, por exemplo, um retorno ali pelos 120 mil pontos, pode ser a oportunidade de tanto de virar a mão, ou realizar lucro, enfim, ou quem está líquido, é entrar. Uh, parecia né, que ia perder aqui o 118, o 895 e no 117. Saiu rasgando tudo, mini simetria em V, fez o um mastro bandeira e foi embora. Alguma correção deve ocorrer. Né? Pelo menos busca por média coisas do gênero. Eu Uma das estratégias que eu tracei agora à tarde, depois que eu almocei... Foi almoçar 5 horas da tarde. Uma das minhas elucubrações seria um teste da CLTA oferecendo oportunidade na compra. Ou, de repente, a perda momentânea da CLTA, alguma coisa do gênero. Eu acho que a CLTA vai ser testada amanhã. Se ela fosse perdida momentaneamente, seria... Um setup de ouro para a zerar a venda e entrar na compra. Ok? Falando um pouco aqui do. Vou ver se o dólar está com o gráfico bugado hoje. Vamos falar aqui do DXY. Interessante que ele tem um sinal de fundo, é o dólar contra uma cesta de moedas. Né? Tem um sinal de fundo de fato. O VIX caiu muito forte hoje. Deve buscar essa LTA de novo. O EWZ não subiu tanto que ele foi limitado pelo dólar, né? mas tem máxima mínima mais alta que ontem, e ontem teve máxima mais alta que anteontem, mas não, é, não demonstra a mesma força que aqui no Brasil, simplesmente porque tem o lance do dólar. O SP máxima histórica, de novo, não tem muito o <laughs> que falar. Máxima histórica, máxima histórica, não tem resistência à frente, mas pode dar um sinal e derreter, porque o pessoal fica assustado, tá uma vez que está na máxima. Né? A mesma coisa aqui no Dow Jones, nova máxima histórica e o na Insinasa aqui também. O índice NASA aqui ainda tem a referência desse topo a 12973. O grande barato é o mercado. Muitos profissionais, a imprensa, elas lançam a ideia assim: "Ah, se tiver a onda azul, Câmara, Senado e Presidência, o mercado vai derreter, porque vai ter responsabilidade fiscal". Aí tem o fato e o mercado sobe. Aí depois me falam que esses caras não jogam contra ou a favor. Né, eles dão liquidez, de repente, para o pessoal vender e comprar mais barato. Então isso aí fica em conteste né, quando a gente vê esses fatos. Uh, e a SEC, CVM, não, nem sempre... É que é difícil também pegar todos os... O pode falar que tem liberdade de imprensa, enfim. Eu não estou nem julgando aqui, eu estou só comentando. Aí tem o índice... Tem a bolsa aqui, o índice FTSE. Quando fechou, ainda não estavam tão fortes as bolsas americanas. Trabalhando a parte alta no Morobusu de ontem. Teoricamente, vai ter continuidade da alta. Somente se perder a mínima de hoje e consolidar uma queda abaixo disso, pode realmente é, formar topo. Mas o fluxo é para cima. O índice DAX saiu da região da bagunça. Não passa aquela confiança ainda, mas uma, um viés de alta aqui, uma espécie de mastro-bandeira também na Bolsa da França e o Eurostock 50. Indo pelo mesmo caminho. China uh, alta seis sessões seguidas aqui. Rompeu esse triângulo e foi embora, de fato. E o BZQ, que é inversamente proporcional à nossa bolsa vezes dois, anêmico. Petróleo, mais uma sessão de alta sem sinal de topo. A mesma coisa, isso nos Estados Unidos, o Brent, a mesma coisa. O Bitcoin também sem sinal de topo. Parabéns para galera que tá na compra. O Ring. Que é vinculado a ouro, ainda mantém o viés de alta, isso chama atenção, como ocorre também no mercado de juros e de dólar. e Tem o MME, que não é MMA, que é fluxo para mercados emergentes firme e forte. Então é isso, amanhã estaremos juntos. Eu vou tentar gravar o cenário Eu Radar amanhã. E você que me ouve é importante demais para nós. Participe da área de comentários. Aqui você é bem-vindo, tem o seu espaço. Eu agradeço, pessoal. Saúde e paz. Se puder deixar o like, se inscrever no canal, eu fico feliz. Vamos em frente, valeu!